da dancinha aí, cadê? Vai! Vai! Aê! Aê, chama aqui! Passou! Passou! Olha lá! Fala aí pra gente um resumo aí, como é que foi essa prova aqui, Grande Prêmio da Holanda aqui em Brasília. Então, foi uma prova boa, um alto nível de atleta nacional aí, vice-campeão brasileiro estava aí. E uma prova muito dura, desde o começo já abriu uma fuga já, eu com outro amigo meu da minha equipe, outro forte também, da equipe lá de Piracicaba. Então a gente manteve uma tocada aí com a mesma passada e botando no mesmo ritmo, a gente entrou em consciência que é melhor levar a fuga. E graças a Deus a gente conseguiu levar a fuga adiante, levar abrindo até mesmo 2 minutos de pelotão. E no finalzinho consegui atacar na subida ali e chegar em primeiro aí. Graças a Deus deu tudo certo aí. Show de bola, parabéns. Mole não. Esse cara tá tudo valendo aí. Se der mole, tá pro pé mesmo. Não, né?
da elite masculina. Aí também nas mãos do vencedor da Holanda. A Holanda com a atleta mais combativa do pelote. Está aí, Chinadinho, a sala de Paulo Freire. Aê, moleque, parabéns. Isso aí foi o grande prêmio da Holanda aqui no Parque da Cidade, galera. Valeu aí. Lembra aí, se inscreva aí no nosso canal, canal do PDR aí. Curta nossos vídeos, compartilhe. Valeu, um abraço. Agora, vida boa mesmo. É ali, ó. Só deitadinho na rede. Só comendo a carninha. Quer coisa melhor? Finalizamos. Eu e minha princesa. E nosso príncipe. Ali na barriguinha dela. Parque da Cidade. Vamos comer que eu tô com fome. Minha PDR predileta aí. Eu sou elite. Tá bom.